Margarida! Socorro, Margarida! Marido! Quem comeu minha perna? Tire Margarida! Quem comeu minha perna? Comeram tua perna! Todos dormimos com duas pernas, tu acordarás, vai o romper! Não vale a pena, meu! Babô, eu vi mamãe mastigar hoje de manhã. Quem sabe? Não mastigou eu. Mamãe não está falando português. Não mastigou, eu não mastiguei. Louca! Maluca! Não atrapalha tua mãe, pá. Você sabe que ela tem problema psicopocário, pá. Porra! Mas tá de não comer, eu te vi a lavar, eu. Uma pessoa que eu lhe vi! Já bebi, Margarida! Pode fazer discussão! Eu só quero saber quem comeu minha perna de caranguejo! Babu, babu, é mamá, eu lhe vi! Pé! Chapito! Chapito! Anda cá! Anda cá! Narikele, anda cá! Babu, não sou eu! Não comi nada, eu, papai, não faz nada, não sei eu, papai, não sei eu.